Rodada, eu acho que vocês estão me vendo aí, eu espero que sim. E eu vou desembalar pela primeira vez esse forno que foi um objeto de desejo assim durante meses. A princípio, turma, eu queria comprar o forno de 80 litros. Só que aí fiquei pensando, né, realmente naquilo, né, na necessidade desse item. Quantas vezes eu ia utilizar essa capacidade máxima de um forno? E isso acontece duas, sei lá, 6 vezes no ano. Pensando em receber muita gente ou preparar uma ceia, por exemplo, né, de Natal e blá blá blá. Então, eu resolvi diminuir a capacidade do forno e ganhar um pouco mais de espaço nos armários. Lembra que lá no vídeo dos móveis planejados eu falei para vocês que em cima desse forno eu vou pedir uma gaveta, né, um pouco mais fina, só para colocar os temperos, para facilitar ali na hora do preparo e etc, né? Então, isso aqui foi uma mudança que eu fiz e que eu não me arrependi, tá bom? Eu vou desembalar ele mais uma vez para você que já viu o vídeo lá do micro-ondas. Se não viu também, ó, tá aqui. Então vai lá assistir, não esquece de deixar o seu like. E eu vou desembalar ele rapidinho para a gente poder conversar um pouquinho sobre esse forno, tá bom? Fiquem aí, vou ver se eu acelero esse vídeo ou se eu não conseguir, eu faço um cortezinho para não ficar segurando vocês. Já volto. Turma, eu não vou tirar da base, eu não vou tirar da base, porque senão eu acabo depois não conseguindo colocar. Não é um item muito leve, né? Então eu vou preferir deixar assim, tá? Deixa eu ver se eu consigo abrir um pouco a porta. Ó, dá para abrir para poder mostrar para vocês. Então tá tudo bem até aqui, tá? Deixa eu só pensar aqui na apresentação do forno. Então a gente tem o seguinte, ó. Aqui as funções. Pior que eu acho que ele é de 3 pinos. E aqui em casa, turma, ele é 3 pinos. Eu não tenho essa entrada. Nenhum adaptador agora. Não vou conseguir ligar ele para vocês, tá? Mas ele é bem minimalista na questão ali de display. Aqui fica só realmente um tempo, né? Se você colocar a hora também fica. E aqui o tempo de preparo. Vocês estão vendo que tem aqui mais, aliás, menos, mais. E pá, e play, né, que é para ele iniciar a função, para ele começar realmente a aquecer. Desse lado de cá, a gente tem aqui temperatura. Então, 0, 50 graus, 100, 150, 180, 200 e 250, que é a temperatura máxima que ele atinge, tá? O botão é em um tom de inox, né, alumínio inox com preto e um prata bem fosco, assim, um cinza, na verdade, bem fosco, é bem bonito. Funções: luz, então colocou aqui a luz lá dentro, vai acender. Aqui, assar lento, tão baixas temperaturas, né? É para poder você conseguir assar um prato que demora um pouco mais e precisa desse tipo de cocção, né? Assar com convecção, isso daqui foi uma das funções desse forno que realmente me fizeram comprá-lo, que é aquele forno que você liga, ele aquece embaixo, em cima, né, na mesma temperatura, e lá atrás, ó, acho que dá para vocês verem aí, tem uma ventoinha, como se fosse um ventilador. E esse ventilador ele fica girando ali, então ele mantém, na verdade, a cocção do item por completo. Então, você vai fazer um preparo de um assado ou de um bolo, por exemplo, ele assa todo o bolo por igual, tá bom? Não fica um lado do forno mais quente ou não, ou em cima mais quente, embaixo mais quente, porque ele tem essa função, tá? De assar de maneira igual, tá? Isso é bem, bem bacana. A outra função dele muito boa, gente, é o gratinar. Deixa eu ver se eu consigo tirar vocês um pouquinho aqui. Caso você tenha aí labirintite, pelo amor de Deus, passa um pouquinho esse vídeo para você não ficar tonto, tá bom? Gratinar tá aqui. Eu vou pegar para mostrar dentro do forno. Olha só.
troquei de lado, né? Então aqui a gente tem o que eu falei pra vocês. Essa luz aqui tá atrapalhando. Então a gente tem aqui gratinar, convecção, assar lento, luz. Aqui, botão de função de novo. Do outro lado, as temperaturas que eu já havia dito. Uma coisa importante desse forno, e que foi também uma opção pra mim, vocês estão vendo que ele não tem aquela grade aqui em cima. Isso pra mim foi essencial, porque eu não queria ter na minha marcenaria um outro item fora a peça. Então eu queria que fosse o próprio forno e aqui já a marcenaria, não uma saída de ar aqui em cima, como acontece com outros modelos. Esse modelo, a saída de ar dele já é pela porta. Então vocês vão perceber que há um vão aqui em cima, ó. Não sei se dá pra ver aí. Vocês estão vendo aqui? Há um vão aqui e ele sai justamente por aqui, tá bom? Então, por essa passagem de ar, ele respira. Eu não preciso ter uma outra abertura dentro do meu forno, tá? Aqui a gente ainda tem também outra saída, que é pela porta. Vocês estão vendo aqui, ó, é um vão, ó, meu dedo tá passando aqui. E aqui embaixo também, ó, meu dedo aqui de novo. Então, há um vão e ele faz essa troca de temperatura através disso também, tá bom? Então, não necessita que você deixe nenhum espaço ali ao redor da sua marcenaria, tá? Isso, pra mim, foi um ponto muito importante. Ó, lá dentro a gente tem a convecção, né? Que é esse ventiladorzinho que eu havia citado pra vocês. E aqui em cima, ó, a gente tem a lâmpada dele, que já vem, graças a Deus. E temos também aqui, ó, essa grelha. Eu não sei se tá dando pra vocês verem muito bem. Aqui pra mim aparece até que ok, mas é que a posição também é meio injusta, viu, gente? Agora sim, ó lá, consegui. Então, essa parte toda aqui, ó, é a grelha. Então, essa grelha aí, ela vai aquecer e a gente consegue fazer a função gratinar. Então, você vai fazer aquela lasanha e quer deixar ela bem douradinha em cima, a gente consegue fazer com essa função, né? É um carinho mesmo na hora do preparo, de receber os nossos amigos, a nossa família, né? E conseguir levar à mesa um prato bem apresentado, tá? Aqui dentro a gente tem essa grade e ela tem 3 níveis, tá? Deixa eu ver, são três níveis mesmo. Então a gente consegue subir e dá pra descer também. Essa daqui, na verdade, é o máximo dela, né? É até onde a gente consegue. Aqui dentro ele tá um pouquinho riscado. Não sei se dá pra vocês verem aí, ó. Tá vendo? Parece até uma assinatura, né? Enfim, eu não vou reclamar, não vou pedir pra trocar, mas tá com essa questão aqui. Enfim, gente, é isso, tá? Deixa eu fechar ele. Deixa eu vir aqui um pouquinho pra trás pra vocês conseguirem ver, ó. Essa é a lateral. E aqui o fundo dele, ó. Então, mais uma vez, tem um encaixe, inclusive, achei isso bem interessante, ó. A primeira vez que eu vejo em algum produto Electrolux. Então, ele veio com encaixe pra prender e não ficar sambando esse fio. Achei bacana da parte deles. E o outro lado também, ó, é igual, tá? Vou colocar vocês lá no tripé pra gente poder, então, encerrar esse vídeo aqui. Bom, turma, então, como eu falei, voltando pra poder encerrar o vídeo com vocês, a gente tem o seguinte, eu não falei o modelo dele, o modelo é o OE4EH de 50 litros, voltagem 127, ele é um forno elétrico, tá? Não é um forno a gás. Se eu não me engano, tem uma opção a gás dele também. Então, vocês têm que estar atento na hora de fazer essa compra, como você pretende, né, utilizar. Eu quis o elétrico por uma questão mesmo de pouco uso. Então, eu acho que tá bem assim. Eu vou, acho que talvez até economizar usando ele elétrico do que se eu usasse a gás, tá?
Ele me custou R$1.399 em 12 vezes sem juros, lá na Shop Club também, tá bom? Uma coisa que eu sempre falo pra vocês é sobre essa questão de ser uma loja de fábrica, né? Então, ó, tá aqui pra vocês conseguirem ver, ó. A nota fiscal vem no nome da Electrolux, tá? De todos os itens que vocês comprarem pela Shop Club. Não é pela o nome Shop Club, tá? Como eu digo, sempre é uma loja de fábrica da Electrolux e eles vendem esses itens com um valor mais barato. Por quê? Não faço a menor ideia, mas eu amo de paixão e vocês sabem disso. E os próximos itens que serão comprados por lá, na verdade o próximo, porque a lavadora eu tenho praticamente certeza que não será mais Electrolux, será a geladeira. Então a geladeira também vai ser comprada pelo Shop Club lá no site deles, tá bom? Então é isso. Eu quero agradecer se você assistiu todo esse vídeo até aqui. Não esquece de deixar o seu like, se inscreva neste canal, me ajude aí compartilhando esse vídeo, indique para as pessoas, mostre esse vídeo para quem você está pensando, né, em dividir a compra desse item para o maridão, para o namorado, para o noivo, para a noiva, para sua esposa, enfim, tá? Compartilha com todo mundo e eu tô aqui sempre, na verdade, agradecendo vocês por todo o carinho, por estarem aqui comigo, por ainda quererem ouvir tudo que eu tenho pra falar, porque eu sei que eu falo bastante, tá bom? Então, é isso. Um grande beijo e até o próximo. Tchau!